Muitos foliões aproveitaram o carnaval, é claro, para comemorar, extravasar. E aqui no JR23 você acompanha um giro de como está a festa pelo Brasil. Já no clima da folia, as academias estão lotadas de quem ainda quer aprender as coreografias das principais músicas do momento. As aulas viram pura diversão. Axé, pagode, sertanejo e funk no treino. É possível perder até 1.000 calorias. Além de aprender as dancinhas para não fazer feio nos blocos. Atualmente a Anitta, né? A música da Anitta com a MC Dani, Ai Papai, Ivete Sangalo, Cria da Ivete, a nova do Léo Santana também. Então a gente sempre coloca essas músicas, que é a música que realmente a galera se anima, né, a dançar. A pouco mais de 50 quilômetros de Fortaleza, em Cascavel, no Ceará, tem passeio de buggy. O turista vai poder passear por praias despovoadas, passando por dunas e a vegetação natural. Locais preservados, banho de mar, sorvete de frutas nativas, como murici, e muito sol. Garantia de belas fotos e muito vento no rosto. Para garantir uma festa de carnaval segura em Santa Catarina, a Secretaria da Saúde fez a distribuição para os municípios catarinenses de mais de 1 milhão e 200 mil camisinhas masculinas, além de 27.600 femininas nesse mês de fevereiro. Os preservativos são recomendados em todas as relações sexuais e podem ser retirados gratuitamente nas unidades de saúde. Conhece o Papangu? Então, vamos conhecer o Memorial de Bezerros, cidade a pouco mais de 100 quilômetros de Recife, em Pernambuco. A memória de um dos carnavais mais tradicionais do interior do estado é preservada por meio do artesanato, máscaras, fantasias premiadas e dos papangus, símbolo centenário do carnaval do estado. O papangu nasceu de uma brincadeira de familiares de senhores de engenho. Eles saíam mascarados para visitar amigos nas festas de carnaval e comiam, papavam angu. Os bonecos animam as festas da região. E em Salvador a festa não para. Neste fim de semana teve Baby do Brasil no Centro Histórico, Olodum com sua batida inconfundível no Pelourinho e Cláudia Leite no Circuito Barra. Neste carnaval ela completa 15 anos de carreira solo e mais uma vez atraiu fãs de todo o Brasil.